sistema composto principalmente pelo coração, vasos sanguíneos e o sangue. O coração é um órgão muscular oco, localizado no meio do peito. Em uma pessoa adulta, tem o tamanho aproximado de um punho fechado, pesa aproximadamente 400 gramas e realiza cerca de 110 mil batimentos por dia. O sangue é bombeado pelos movimentos rítmicos do coração e circula por todo o nosso corpo, distribuindo nutrientes e gases por meio de uma vasta rede de vasos sanguíneos, composta por artérias, veias e capilares, que, alinhados, dariam 2,5 voltas em torno da Terra. A quantidade de sangue em uma pessoa adulta é de 4 a 5 litros. Ao dar uma volta completa pelo corpo, o sangue circula cerca de 97 mil quilômetros. Em 15 segundos pode passar de uma mão até a outra e, em 2 segundos, desce da coxa até a pontinha do pé. Nos dias frios, o fluxo sanguíneo na pele é de apenas 0,5 litro por minuto e, em dias quentes, 3 litros para refrescar. O sistema cardiovascular é tão surpreendente que em 1 minuto, o coração, em ritmo normal, realiza em média de 70 a 80 batimentos, durante o sono, entre 35 e 50, e, quando em pânico, pode subir para mais de 150. Cuide do seu sistema cardiovascular, pois o coração alegre é como bom remédio. Para que o seu coração seja saudável, reflita sobre esses 10 mandamentos do coração. Diga não à obesidade e controle seu peso. Consulte o médico periodicamente. Verifique sua pressão arterial com frequência. Diga não ao fumo. Verifique a quantidade de sal nos rótulos dos alimentos. Diga não ao sedentarismo e pratique esportes. Escolha bem os alimentos. Saiba se é diabético e se tem colesterol alto. Evite o stress. Ame a vida e seu coração. Ao contrário do que se possa pensar, os indivíduos com melhor aptidão física têm uma frequência cardíaca mais baixa do que as pessoas sedentárias. E neste caso, valores mais baixos são os melhores para o seu coração. Em situação de repouso, a frequência cardíaca normal situa-se entre 70 e 80 batimentos por minuto. Ao acordar, dedique 15 segundos para determinar esse valor. Basta colocar os dedos indicador e médio no pulso ou no pescoço e multiplicar o valor encontrado por 4. Depois, registre semanalmente esse valor e comprove as alterações ao longo do seu programa de atividade física. Realize com regularidade exercícios que envolvam grandes grupos musculares. Desta forma, aumenta a sua aptidão cardiovascular, enquanto mantém a sua frequência cardíaca de repouso em valores normais. Ponder também usar o monitor de frequência cardíaca, especialmente se sofre de doença cardiovascular. Monitorize o seu coração e motive-se a atingir valores mais saudáveis através da atividade física. A respiração é o processo mediante o qual o organismo capta o oxigênio do ar e libera dióxido de carbono. Nela podem ser distinguidas 3 fases.
A primeira fase é a da ventilação pulmonar. Consiste em fazer entrar o ar atmosférico rico em oxigênio até os alvéolos pulmonares. A segunda fase é denominada de intercâmbio gasoso, no qual o oxigênio se difunde do alvéolo pulmonar até o capilar sanguíneo, enquanto o dióxido de carbono o faz em sentido contrário. E na terceira fase, denominada de transporte sanguíneo, o oxigênio é transportado pelas hemácias do sangue para todas as células do corpo. A ventilação é produzida com uma frequência de 15 vezes por minuto. Entretanto, em certas condições, como o exercício físico ou o repouso, esta frequência se acelera ou se reduz. Este processo consta de duas fases: a inspiração e a expiração. A inspiração consiste da entrada de ar oxigenado nos pulmões. A sua mecânica se deve principalmente à ação do músculo diafragma, que ao se contrair descende e amplia o tamanho da caixa torácica, o que favorece a expansão dos pulmões e provoca, desta forma, a entrada de ar no seu interior. A expiração ou expulsão do ar dos pulmões para a atmosfera é um processo fundamentalmente passivo, no qual os músculos tendem a retornar à posição de relaxamento, de modo que ocorre a diminuição do volume torácico e a consequente expulsão do ar.